Chocolatão, me chamando de chocolatão, chocolatão. Quem chama assim? A Thalita, tem um chocolatinho que era dela, vamos ver se vai ser meu chocolatão. Que não vai nessa onda, não, porque ela tá com a prateleira cheia, viu, menino? Cheirinhos. Mandou, e ela fica iludindo, já disse a você. Ela vai me iludir mais. Que nada a ver de mamãe. Todo dia! Todo dia, é! Até que é negócio de fruta na cabeça, mano. Quem quer viver. Quem quer viver é mamãe. Deixa ela vir aqui. Papai, o que foi que você tá fazendo, papai? Papai. Deixa ela vir, ela sai daqui arrasada. Eu digo nada, eu sei. Não fique sem gracinha, não. Ela saiu daqui, cagou, tá aqui. Deixa ela vir. Pega aí, que ela vem já. Papai, pelo amor de Deus, o que você tá fazendo dentro daquele quarto? Hein? A risada dela. Ela saiu daqui atacada, batendo na porta. E não sai nada não, pai? Eu conheço. Isso ele tá olhando pra Lucas. Papai, eu vou esconder, sabe que aqui tá de borracha, viu, papai? No dia que o papagaio chegou, papai, ela saiu com a gota aqui, deixa ela vir. Ela tá vindo, ela tá vindo? Tá vindo. E aí, vamos? Eu não digo é nada. Ela vai esculhambar. Ela vai esculhambar. E lá em casa, o supermercado dela, até a caixa ela tá trazendo, já digo. Atrás tu? Oi. Quem pega a rapariga? Mamãe! Mamãe! Ei! Mamãe! Mamãe tá com a peste ali, viu? Foi entrada foi entrada dentro do quarto. Ela tá. Papai, pelo amor, não quero ver mais não. Ei. Na rua. Papai. Ei. Não, mas não. Vem de queira. Ei, mãe. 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 E a senhora viu o quê? Você viu o quê? Aquela pexiganha na gaveta. Mas não é melhor do que ele estar com as mulheres na rua? E eu não tenho mulher dentro de casa. Eita. E eu não tenho. Pra que ele quer mulher dentro de casa? Me diga. Eita. Me diga. Eita. Eu tô descendo, fazendo o dia todo assistindo televisão. Você viu, foi? Foi pendido. Já vi isso que eu tava com das prontas. Eu tava com das prontas pra deixar dela aí. Na perna, mato. Papai, pelo amor de Deus, ela tá cagota, viu? O senhor também não sabe fazer as coisas. Vai ficar, vai. Vai, pô. Mamãe. Rapaz, isso aí tem que ser quando ela sair. Já disse a você. Vá, cochilar, vá. Eu não sabia que pelo espelho da rapaz, ela veio. Quando eu viajo, esse dia noite todo, né? Papai, o senhor se ouviu? Ela precisa de um espelho, não vi.
queria. Mas não, se você é que faz fogo, o homem se achava ruim. Eita. Se achava ruim. Mas é de borracha, mamãe. Tá com cião, merda. Mas você não dá venda de borracha. Mas não gosto não, desse jeito nenhum. Mas você comprou, não. Ó, aqui foi, essa mesmo aqui, ó. Essa é a mulher pimenta, essa mesmo. Essa aqui você é do gireiro Ivan, né? Comprou. A mulher pimenta. A mulher pimenta. A mulher pimenta. Papai, mas essas coisas é quando mamãe estiver viajando, papai. Ele comprou. Ele tá rasgado. Não, é caro. R$600. Seguidora. É caro. Tinha uma que era 1.200. Ele tinha a Joel, mas deu uma a ele. Aí rasgou. Aí eu escondi. Ele gravava todo mesmo. Não dormi só das camas todo. Papai, se orienta, papai. Tinha uma rasgou. Aí eu mandei pedido. A minha é maior. Pode dormir na outra cama. No outro quarto, o cara é mais não. É de borracha. Só tudo isso. Eu não gosto do homem desse jeito. Eu vou botar fora. É, jogue fora. Vou jogar fora. Do quê? Eu vou botar lá fora. Me dê que eu levo. Vai jogar fora. Vai jogar fora do que? Vai jogar fora, né? Vai esconder por aí. Eu quero que você bote por dentro do morrinho de sol, na roupa. Não vou sair ferrando a fila. O teu peito é morrinho de sol, tudo, hein, viu? Morrinho de sol, tudo manchado, sujo. Ele saiu da cor. A senhora viu o quarto trancado, arrudeou, foi? Hã? A senhora arrudeou, foi? Não, menino, eu tava com uma das plantas. Ué, bichinha viu o próprio... Eu tava com uma das plantas, ele... Aí, quando ele me viu, aí ele... Soltou a mulher no chão, tava na cama, na pele da cama. O teu lençol novo na cama, limpo. A poceira com a boneca em cima da pele da cama. E eu com uma das plantas, tá com vidro, botou um negócio preto, mas eu tava vendo ele. Aí ele pegou, escuta, ele pegou, apagou a luz. Falou assim, foda pra trás, gente. Acende a luz. Aí ele acendeu. Mas ele acendeu a luz. Da faca, mas com a fome pra dentro do banheiro. Nossa, velho. Pra que correndo. Pois é, tá morando em casa, ele fazendo isso. A gostosa dessa. Não, você quase tá na igreja dos gritos com a safadeza dessa. Acabar de jeito nenhum.